isso aqui, papai. Ei, irmão, pera aí. Vou baixar o tom aqui pra gente bater um papo. Vou bater um papo pra ti, pra te bater pra tua patota. Isso aqui é Black Lady, papai. É, Black Lady, banda só de meninas paraense. Esse vídeo aqui eu fiz de calcinhas do metal. Ei, meu irmão, segunda edição do evento foi foda. Eu tô aqui pra falar pra vocês que a Black Lady vai estar tocando, sabe onde? Na terceira edição do Select Metal Fest. E eu vou estar lá com o Blog Metal para cumprir essa parada. Bora ver aqui essa parada? Select Metal Fest, sabe onde vai ser? Ora! Centro histórico, papai! Atrás da prefeitura, do lado da Axé, lá no Beiro Pedro. Ei, irmão, lá tá sendo a parada toda do rock que tá rolando lá. Cola lá, que lá tem evento de rock geral. Olha as bandas que vão participar dessa parada. Soul Metal, Black Ladies, Saulo Caravel. Saulo Caravel, pra quem não saca, é guitarrista da banda Soledad. Mas ele tem o trampo dele próprio e vai estar no Select Metal Fest se apresentando esse trampo próprio. Meu irmão, tô curioso pra sacar essa parada dele. Deve ser só instrumental ou de guitarrista mesmo, não sei. Bora ver. Além do Saulo Caravel, da Black Lady e do Soul Metal, Soul Metal é uma banda nova aí, ainda não registrei os caras. Vai ter 013 e Immortal Shape, que tá com caralho. Acabou de lançar um EP aí, fudido, e vai estar divulgando esse EP nos eventos por aí. Ei, irmão, cola no Select Metal Fest e a bagaça é do caralho lá. Os eventos são do sucesso, de sucesso dessa parada. Cola no Select Metal Fest e o Metal Pará vai estar cobrindo essa parada toda. Quero todo mundo lá no Select Metal Fest, dia 14 de maio, no Centro Histórico. Bora!